Bom, vou soltar essa praga aqui, porque essa semana eu trabalhei. Ó, tomar cuidado com esses detalhes. Essa semana eu trabalhei de motoboy com ela. E ela falhou muito o start. Tinha que ficar caçando um pontinho aqui. Mas aquela agora pega bem, quer ver? Aí depois que eu cheguei em casa, voltei a usar, hoje eu fui na minha mãe com ela. Acho que foi porque eu usei. Fiquei usando, né? Toda hora tem que ligar e desligar, chegando na casa do cliente. Aí já viu, né? Mas vamos ver se é isso ou se foi o arranque, porque toda hora eu apertava e não ia, eu tinha que ficar. Como se fosse agora, quer ver? Vamos supor que tivesse ligado ali. Aí, cadê? Porra, tá aqui, ó. Eu ficava assim, ó, e não ia. Mas tinha uma hora que ia. Eu não sei se era o arranque ou se era isso aqui. Nunca abri essa porra aqui não, mas deve ser a mesma coisa que nas outras. Soltar esse parafuso, soltar esse aqui. E aí a gente vai. Um monte de probleminha, né? Se tu tem grana, mano, tu tem grana mesmo, compra atrás. Mas se tu é um lascado que nem um fudido que nem eu, né, Lucas? Sei. Compra uma Royal Enfield, a Interceptor 650 cilindrada. Mas compra sabendo que vai fazer que nem eu, vai ficar mexendo, porque se não tiver saco pra mexer, mano, é toda hora um probleminha. 4.500 km só e toda hora um probleminha, toda hora um probleminha. Eu também enxergo mal pra caralho, pra piorar ainda. Tem outro cantinho aqui pra soltar. Foi. Aqui tem mais um. Gente, eu sou. Vocês estão me vendo aí? Se estão me vendo? Aí deve estar perguntando, nossa, por que ele tá usando essa touca? Porque eu tenho cabelo bom, comprido. E moto mata o cabelo. Aí eu fui na minha mãe hoje, peguei uma babosa e joguei uma babosa no cabelo e tô fazendo uma hidratação. Ah, por que ele não tem a touca térmica? Porque minha esposa não tem uma touca térmica. E eu também não tenho uma touca térmica. Porque ela não tem, eu não tenho. Ué. Aqui, ó. Vamos abrir essa porra. Toda hora é um probleminha, mano. Toda hora. Eu vou falar aqui. Aí é isso aqui, que é uma besteirinha, mas é uma bobeirinha. Se você tem dinheiro e não tem paciência, compra a moto melhor. Aí é o óleo da canela, que também é bom botar um 5W ou um 7,5W sintético, porque você sente final de curso em buracos pequenos, um atrás do outro. Buraco grande não, mas buraco pequeno você acerta. Você sente. Eu não sei se é a caixa. Eu tava achando que era a caixa, mas um colega postou no Facebook lá um post dizendo que ele sentia. Então se ele sente, então não é a caixa. Né? Vamos lá. Depois eu vou fazer um vídeo trocando o óleo das canelas que eu vou trocar. Vou botar um 5W sintético. Valeu? Vamos lá. Fechamos. Mandaram eu comprar um tripé no grupo, eu comprei. Compra um tripé, Álvaro. Eu comprei um tripé. Não tá tão ruim não. Olha lá. Não tá tão ruim não. Não sei porquê. Eu vou fazer o que? Eu vou puxar um pouquinho de nada. Isso aqui, vou tentar jogar um pouquinho mais para dar contato. Porque pelo visto não é. Mas de qualquer forma eu vou dar uma lubrificada. Aí, ó. Motoporismo, não é isso que vocês estão falando? Essa porra? Porque só falando assim, essa porra. Pois é. Pronto. Vou só jogar um limpa contato ali e não vou. Vou tentar puxar um pouquinho para cá. Olha lá. Álvaro, compra um tripé, compra um tripex. Aí, pois é. Tá vendo? É isso. Agora eu vou jogar um lubrificante. Ó. Não tava com zinabre, né? Então não tava ruim.
Bom, vamos montar agora. De volta. Vocês já desmontaram esse negócio desse das motinhas de vocês velho, né? Tu é pobre que nem eu, tu desmonta a moto velha. Tem esse trequinho aqui, ó. Não sei se vocês vão ver, eu também não tô preocupado se não ver não. Tem que encaixar no buraquinho do guidão. Vocês sabem disso. Eu não tô, ó, na verdade, galera, não é ensinar a abrir ou fechar isso aqui, tá? Na verdade é mostrar que dá pra fazer em casa. Porque tem muita gente comprando a moto e vendendo porque a manutenção é cara, porque as revisões são caras, as peças são caras. Faz em casa, porra. Não quer fazer em casa? Leva no mecânico de confiança e faz, cacete. Mas vocês são todos emocionados que vão lá, compram a porra da moto porque fazem um test ride. Eu não fiz test ride não, tá? Eu comprei, pesquisei um ano pra comprar. Vocês fazem a porra do test ride, se empolgam com a porra da moto, que a moto é boa pra cacete, tem maior coisa, um torque maravilhoso. Aí com um mês tá vendendo, porque perde tesão na moto. Vai fazer a primeira revisão de 500, fica passando mal. Mano, tu é pobre, mano. Cacete. Porra, se tu não pode ter, não compra. Ou se você não pode ter que nem eu e quer ter assim mesmo, compra e faz a sua própria manutenção. Pronto. Porra. Eu sou ceguinha. Olha lá, não tem mistério, mano. Você mesmo faz isso em casa. Faça você mesmo, seu pobre lascado. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó. Pro Elson, pro Naldo, pro Rosney. Pro Caco e pro Paulo Cabral não vou mandar não, porque eles são comunistas. Pro Álvaro, Pink. Então pro Fábio. Fábio é o cara, Fábio. Admiro muito o Fábio. Mandar pro Fábio. Edgard. Júnior Nogueira, grande Júnior lá de Brasília. Quando eu for pra Chapada dos Veadeiros, eu já sei onde vou passar. E o Júnior já ofereceu hospedagem e o Aníbal já ofereceu hospedagem americana. Quando eu descer para visitar as cataratas do Nirágua, do Iguaçu, eu vou passar lá no Aníbal. Ele já falou que a cachaça é hospedagem por conta dele. Eu quero só a cachaça. Eu pego a chave e não sei onde enfio. Quero só as cachaças só. Já tá bom. Depois aperto. Agora vamos aqui. Pronto. Acabou. Encaixou. Pegue o seu banqueiro. Saia de macio. Volto a botar essa pecinha aqui que eu tirei. Eu não sei pra que tem esse buraco aqui, mas se tem isso aqui, tem esse buraquinho, deve ser pra adaptar alguma coisa. Só porque eu falei não. O buraqueio que eu falei. Quando eu postei o vídeo da troca de óleo, não foi pra ensinar. Teve gente no Facebook falando, não é possível, o cara não sabe trocar um óleo. Porra, não foi pra ensinar a trocar óleo, cara. E a mesma coisa aqui, não é pra ensinar a dar uma lubrificadinha. Já abriu, fácil de tirar o cabo de acelerador. É pra pessoa fazer, cara, pra pessoa se empolgar e fazer. Não entrega a moto não, cara. A moto é boa. Vai lá, faz você próprio. Você consegue. Valeu, seu lascado. Tamo junto. Agora eu vou embora mesmo. Achei a chave, tava guardada aqui embaixo. Fui!